Faça as malas. Oferecimento. Realização MC Produções. Olá pessoal, bem-vindo a bordo do Faça as Malas, seu programa semanal de cultura, turismo e entretenimento. O programa de hoje está recheado de coisas boas. Aqui na Azul, nós sabemos que uma boa viagem começa antes mesmo de você sair de casa. Por isso, conheça o novo aplicativo da Azul. Com ele você pode comprar passagens, fazer check-ins e até adiantar ou atrasar seu voo em até 6 horas, além de muitas outras vantagens. Agora você tem o conforto e a praticidade tudo Azul na ponta de seus dedos. Baixe agora mesmo seu aplicativo e mude seu jeito de viajar. Azul, bem-vindo a um novo jeito de voar. E segue o programa Faça as Malas com as novidades de Orlando nos Estados Unidos. This is our coupon. Okay. I'm ready filming, okay? All right. Our coupon book. You can save, in addition to the great savings you have here at the Lake Buena Vista Factory stores, you want to make sure you pick up a coupon book because you can save additionally on coupons for the stores throughout the center. And you can pick up these coupon books at Travel Pro, Luggage, or at the mall. Agora faça as malas. Vamos fazer um pequeno tour pelo Lake Buena Vista Factory Store. É um lugar maravilhoso. John Drick, and I work at Reebok Lake Buena Vista, Lake Buena Vista Outlets. We love Brazilian traffic. Okay. We do a great job as far as having the repeat customers come back for good customer service. Nice, plenty of good deals, especially with the shoes, a lot of clearance styles. Pack your bags and come to visit us in Reebok Lake Buena Vista. Thank you.
Você procura férias épicas? Não se segure. Se jogue. Sorria. Divirta-se. E se surpreenda. Embarque nessa. Férias como devem ser. Universal Orlando Resort. I'm a fireball. Dicas. É, aqui é uma trilha, tá? E nós estamos no Parque da Rocha Montané. Isso, Montané, descoberta pelo um francês, onde ele apelidou a pedra, a rocha, né, como cabra deitada. É muito interessante essa história. Daqui a pouco nós vamos chegar nela, porque ela é que vai nos levar ao tempo passado de 350 milhões de anos. Que prova que no Brasil, aqui na região, tudo era uma verdadeira era glacial. Pessoal, antes de a gente continuar nosso passeio, vamos dar uma paradinha aqui para vocês verem do lado direito do caminho, da trilha aqui do Parque Montané, está o rio Tietê. Esse rio tem 65 milhões de anos. Você vê como ele é meio grandinho, né? Acho que é um dos maiores, inclusive, do Brasil. E vai lá na... Ele vai encontrar com o rio Paraná. É legal, sabe o que é, pessoal, nesse parque? E é bem preservado, assim, até detalhes, assim, por exemplo, ó. Você tem aqui, por exemplo, placas indicativas do que está acontecendo onde você está passando. Olha que trilha bacana, hein? E olha, é para qualquer idade. É um parque arqueológico, ele tem, é, na verdade, é um sítio arqueológico aqui. É. Sítio porque é uma coisa muito importante para os geólogos. Já estamos chegando no nosso destino. 350 milhões de anos atrás, tinha gelo aqui. É inacreditável isso. Foi provado, os geólogos vieram aqui. Essas riscas que vocês estão vendo na pedra, dá pra ver certinho, derreteu e deixou na pedra a marca do gelo, Danilo. Deixou a sua cicatriz na pedra, muito bom. Exatamente. Então é muito interessante isso, bem curioso, entendeu? Uhum. Seria muito legal vocês também vir aqui conferir. A entrada é grátis. Entendeu? A entrada é grátis e o estacionamento também é grátis. Também, mas aqui então fica o registro da pedra de 350 milhões de anos. Na verdade isso aqui é uma rocha. O gelo, a geleira ficava em cima dela, tá? Cobria essa rocha. Então a era glacial teve aqui no Brasil também. Teve, na verdade, duas grandes eras glaciais. E uma delas foi o que sobrou aqui de um pedacinho minúsculo, né? Porque a glacial ela envolvia quase o planeta todo. Nossa. Aqui encerrando já nosso passeio, vimos coisas maravilhosas, andamos o tempo, sem precisar sair de nem estado de São Paulo. Estamos sempre com novas dicas de turismo e entretenimento, agora no canal no YouTube e também no portal campinas.com.br. Essa caixinha pode ter muitas surpresas para nossas crianças. Doe seus cupons de nota fiscal paulista para a Casa da Criança Paralítica. Seu coração vai agradecer. Miami é um lugar de curtição intensa que atrai pessoas de todas as esferas da vida. Qualquer que seja a sua paixão, seja jantar, artes, esportes, filmes ou moda, é bem provável que Miami acolha um evento de primeira classe, certo de atrair um grande público de várias partes. Você pode descansar a cabeça em luxo, em confortáveis hotéis modernos, boutiques descoladas de decoração, elegantes propriedades históricas ou resorts de turismo tropicais. Este pupurri eclético de opções corresponde à diversidade das pessoas. E se comida é sua paixão, você vai apreciar a reputação de variedade e mistura internacional que tem Miami e que agrada tanto aos paladares sofisticados quanto aos casuais. Miami oferece o melhor dos dois mundos. Faça as malas. Oferecimento. Realização.
realização MC Produções.